No programa de hoje, os melhores momentos do primeiro circuito Muay Thai Team Nogueira BH, entrevista com Pedro Novaes, Daniel Alves e muito mais. Você confere no Território Tupiniquim que começa agora. Salve, salve, amante da arte marcial, hoje em especial aos amantes do Muay Thai. Programa especial com o melhor do primeiro circuito de Muay Thai realizado pela Academia Team Nogueira BH, na Team Nogueira também pelo pessoal da Olympus Gym e por Pedro Novaes. O evento contou com boas lutas e um nocaute sensacionalmente sensacional, não foi isso, Guilherme? Foi isso, meu amigo. Carequinho, olha aí, tá com as manchas aqui na cabeça. Deve ter tomado um soco aí, falando de Muay Thai, deve ter tomado um... O programa especial do Muay Thai tinha que ficar com algumas marcas, né? Não sei se dá pra ver, mas olha aqui, rapaz. Eita, tomou umas porradas aí. Pois é, pessoal. E o programa hoje de Muay Thai, né? Lá contou com 9 lutas na Team Nogueira, usando cotoveleira, usando joelheira. Então, assim, foi lutas realmente do Muay Thai, usando as regras do Muay Thai, tá? 8 lutas foram lutas amadoras. Uma luta profissional onde não usou as cotoveleiras, que foi entre o Isaac Júlio e o Daniel Alves. Sem falar que o Minotauro estava lá, né? Também teve presente no evento, estava na área VIP e olhando lá essas revelações que estão vindo aí no momento.
9 lutas, uma terminou com um nocaute e outra não. De 9 lutas do circuito Muay Thai da Tim Nogueira, uma terminou com um nocaute e outra terminou com um nocaute técnico. E é por essa que nós vamos começar, Guilherme. É, Rafa, essa luta foi muito bacana, que o rapaz entrou com o joelho na boca do estômago. Do nada, ele sentiu a dor. Do nada não, né? Porque uma joelhada na boca do estômago, eu acredito. Que veio do nada. Que veio do nada, veio voando. Aí o juiz começou a contar e termina a luta. Vamos conferir essa luta aí agora. E a gente começa no segundo round da luta entre Warlen TK de proteção vermelha e Hélio de proteção azul. E o TK conseguiu uma joelhada voadora do nada certeira, Guilherme. Aí o árbitro abriu a contagem, o atleta de Fred Mota não conseguiu voltar ao combate e o terceiro homem no ringue declara TK o vencedor da luta. E no único nocaute do evento, Gutenberg de vermelho conseguiu achar uma brecha na guarda de Nilo e o chute entrou certeiro. Nilo só pôde deitar no travesseiro e dormir primeiro que todos no evento. Pois é, Lavô, e o chute foi sensacional. O atleta Nilo ficou com a guarda baixa e tomou um lindo nocaute. O nocaute mais bonito do evento e um dos mais bonitos do ano, com certeza. Daniel Alves e Isaac Júlio fizeram a luta principal do primeiro circuito Muay Thai Tim Nogueira. Apesar de novo, o Isaac deu muito trabalho para o Daniel, que é super experiente, conta com mais de 40 lutas na carreira. Após os 5 rounds duríssimos, os árbitros declararam Daniel Alves vencedor por pontos. Nessa categoria, até 67 quilos, que foi o combate entre o Daniel e o Isaac, o Pedro Novaes garantiu disputa de cinturão. Ele, como vocês acompanharam anteriormente, falou que vai ter mais 2 eventos aí pela frente, território do Piniquim, vai estar lá para conferir tudo. Guilherme, semana que vem a gente tem Guilherme Bomba, ex-UFC, vai disputar o cinturão do Face to Face, dia 20 de junho. Eu fiz uma cara aqui para falar que não sou eu, Guilherme Bomba. Não sou. O cara é mais forte que eu, um pouquinho mais alto.
Não sou eu, Guilherme Bomba, mas... Você é forte pros lados, pros né? Pros lados. Mas foi uma entrevista muito legal que nós fizemos com Daniel, com o Guilherme Bomba, Daniel Bomba. Tá confundindo Daniel Alves, é, Muay Thai. Tá, é muita coisa. Aí, vamos conferir lá no próximo programa. E queria deixar aqui, Rafa, um abraço pra Ju Thai, que ganhou no UFC, ela que deu entrevista pra gente pouco tempo atrás. Aí, vocês podem... O primeiro programa da volta do território do Periquim. Foi no primeiro? No primeiro. Então volta nos vídeos lá que vocês vão conhecer um pouquinho sobre a Ju Thai e procura lá no UFC que vocês vão ver a luta dela, que foi agora dia 30 de maio no UFC de Goiânia, e ela ganhou por pontos lá. Acho que vale a pena conferir essa entrevista que ela deu pra gente também. E, Guilherme, o Território do Periquim tá dando sorte. A Jutai entrevista e programa Território do Periquim ganhou. Sergipano ganhou. Preguiça foi lá na Copa Pódio. Ganhou. Então, acredito que o Bomba vai sair com o cinturão e depois a gente vai acompanhar tudo no Território do Periquim. E se você quer ganhar também, dá entrevista pro Território do Periquim que vocês vão ganhar. É isso aí, então, galera. Até o próximo Território do Periquim. Os. Olha o shit. Tá ótimo. Então. Ficou bom?